vocês? Esta é a aula 109 para o segundo ano de Língua Portuguesa. Eu sou a professora Fernanda e estou muito feliz por estar aqui com vocês novamente. Vamos organizar os materiais para a nossa aula? Hoje nós iremos precisar do caderno, do lápis, da borracha, do apontador e um lápis de cor. Então, pegue o seu caderno para completarmos o cabeçalho. Para colocar a data, não esqueça do dia, o mês e o ano. Na segunda linha, você vai escrever o seu nome completo. E se você ainda não consegue escrever sozinho, utilize o recurso do crachá. Ele está aí para você consultá-lo. Depois, aula 109, 109. Segundo ano e a sigla LP para a língua portuguesa. Depois escolha sua cor preferida para colorir uma linha e manter a organização do caderno. Vou dar uns minutinhos para você e já volto. Thank you.
agora que você já organizou o seu caderno, vamos relembrar o que aconteceu na aula passada? Nós conhecemos a autora, a ilustradora e a tradutora do livro. Sylvie Andonieau, Dorothée de Montfort são francesas. Por isso, precisamos da Mônica Estarrel para fazer a tradução para o português, para que nós possamos fazer a leitura deste livro. Depois, nós exploramos bem a capa do livro para saber todas as informações que ele nos traz. Respondemos, registramos no caderno as hipóteses, aquilo que a nossa imaginação permite, né? Eu ia perguntando, parando, e vocês foram registrando o que vocês achavam que iam acontecer. Isso vai acontecer nessa aula novamente. Depois, nós pensamos um pouco sobre o significado das palavras, sobre a palavra interfere, corre, aldeia e a expressão tamanho de um caminhão. E nós ficamos lá no finalzinho falando sobre se existiria uma salsicha do tamanho de um caminhão. Vocês ficaram pensando nisso? Eu fiquei. Agora, hoje vamos retomar então a leitura. O título, Hoje Não Quero Banana. A autora, Sylvie Andonieau. A ilustradora, Dorothée de Montfort. A tradução, quem passou o livro para a língua portuguesa, a Mônica Estarrel. E a editora, Martins Fontes. Hoje não quero banana. Todos os dias de manhã, mamãe crocodilo traz bananas gostosas para Aquiles. E todas as manhãs ela se encanta. Meu filho, como você está grande, como você é bonito, que belos dentes você tem. É verdade, pensa Aquiles. Mas um dia, Aquiles não come nada. Preocupada, mamãe crocodilo insiste. Tem certeza? Não quer mesmo uma banana linda e deliciosa? Não, obrigado, mamãe, responde Aquiles. Hoje prefiro comer uma criança. Que ideia, diz a mamãe espantada. Bananeira dá banana, não dá criança. É, mas eu queria comer uma criança. Papai Crocodilo interfere. Corre até a aldeia e traz para o filho uma salsicha do tamanho de um caminhão. Não, obrigado, papai. Hoje prefiro comer uma criança. Ora, meu filho, não existe salsicha de criança. Não importa, diz Aquiles irritado. Mesmo assim, eu quero comer uma criança. Ainda bem que papai e mamãe crocodilo são espertos. E hoje nós vamos continuar a leitura. Olha só. Ainda bem que papai e mamãe crocodilo são espertos. E eu pedi para você registrar a hipótese, o que você achava que ia acontecer a partir de agora. Vamos lá. Ainda bem que papai e mamãe crocodilo são espertos. Nosso Aquiles é um glutão, eles dizem. Vamos fazer um bolo de chocolate grande e gostoso para ele esquecer essa ideia boba. E agora? Ainda bem que papai e mamãe crocodilo são espertos. Nosso Aquiles é um glutão, eles dizem. Vamos fazer um bolo de chocolate grande e gostoso para ele esquecer essa ideia boba? Pense, qual seria a intenção? Por que os pais do Aquiles quiserem fazer esse bolo de chocolate?
Vamos ver. E agora eu vou destacar uma palavra aqui. Nosso Aquiles é um glutão. Você conhece o significado dessa palavra? Pois eu estava lendo e tive que parar aqui. Por quê? Para pegar o meu dicionário, para descobrir o que estava escrito e pesquisar o que é glutão. Vamos olhar então no dicionário? Glutão significa voraz, que come com avidez e em excesso. Voraz, que come com avidez. Mas o que seria avidez? Eu também não entendi. Então eu fui procurar mais uma palavra lá no dicionário. Eu fui procurar ávido, que seria com muita fome ou sede. E tem um exemplo, ávido por uma boa refeição, né? Muita fome, muita vontade de comer aquela refeição. Agora que você já sabe o significado de glutão, eu trouxe várias palavras para vocês me auxiliarem a encontrar o sinônimo. O que quer dizer palavras que têm o mesmo sentido ou que significam a mesma coisa? Vamos lá? Irritado. Devorador. Sonolento. Guloso satisfeito calmo ávido comilão. Comedor. Então, agora você já sabe, glutão é aquele que tem muita fome, que come com avidez. Será que glutão tem o mesmo sentido da palavra irritado? Glutão. Será que ele tem o mesmo sentido de devorador? Ou será que glutão é aquele que tem sono? Sonolento? Será que o glutão pode ser considerado guloso? E satisfeito? Será que quando eu estou satisfeito eu quero comer ainda que eu ainda tenho muita fome? Calmo? Eu posso me sentir calmo? O Aquiles era calmo? Acho que. Será que era esse sentido? Ávido, comilão e comedor. Então vamos lá, o sinônimo de glutão. Acho que ele não estava irritado e muito menos sonolento. Se ele tinha muita fome, ele não estava satisfeito e também não poderia estar calmo. Então, os sinônimos para a palavra glutão são devorador, guloso, ávido, comilão e comedor. Agora eu vou pedir ajuda de vocês para separar essas palavras em sílabas. Então, vamos fazer batendo palmas e eu vou recortar as sílabas para nós podermos contar. Devorador. De-vo-ra-dor. Será que tem quatro sílabas mesmo? Devorador. Uma, duas, três, quatro sílabas. Agora vamos contar para a palavra guloso. Lo-so. E formaram
Uma, duas, três. Três sílabas. Ávido. A. Vi. Do. Ávido. Uma, duas, três sílabas também. Comilão. Co. Lão. Nós temos também três sílabas. E a última, comedor. Co. Me. Dor. E aqui estão as nossas palavras que significam glutão, que são sinônimas da palavra glutão, separadas em sílabas. E eu vou convidar você para registrar no seu caderno. Você vai escrever sinônimos de glutão e uma palavra embaixo da outra, formando uma lista de palavras. Vou dar um tempinho para vocês. Thank you.
bem, tenho certeza que o seu caderno está ficando bem caprichado. Vamos continuar a nossa história? Ainda bem que papai e mamãe crocodilo são espertos. Nosso Aquiles é um glutão, eles dizem. Vamos fazer um bolo de chocolate grande e gostoso para ele esquecer essa ideia boba. E eu substituí aqui a palavra glutão por comilão. Vejam como significa a mesma coisa. Nosso Aquiles é um comilão, eles dizem. O bolo fica maravilhoso. Uau! Exclama Aquiles. Vocês acham que o Aquiles vai comer o bolo? O Aquiles comerá o bolo? Mas depois ele dá um suspiro e muda de ideia. Nada disso, ele diz. Hoje prefiro comer uma criança. Papai e mamãe crocodilo se desesperam. Eles choram e se lamentam. Buá, buá, nosso filhinho Aquiles não quer se alimentar. Aquiles tem uma sensação esquisita. Está muito fraco. É isso que acontece com quem não come nada. Um bom banho vai me fazer bem, ele pensa, e caminha para o rio. Então vamos nos lembrar o que são as onomatopeias. As onomatopeias são aquelas palavras que significam barulhos. Então quando nós temos uma explosão, que barulho que faz? Bum! E olha as letras que representam. B, O, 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 O. M, para dizer que foi uma explosão ou um barulho enorme. Como que eu posso representar no papel, escrever, que tem alguma pessoa chorando? Eu tenho certeza que vocês já viram isso lá nos quadrinhos. Olha lá como eu registro. Buá! Beiu, fazendo o som do bu, e um monte de A com acento agudo para parecer que está chorando bastante. E raiva? Olha só qual é a palavra que nós podemos representar no papel para simbolizar raiva. Grrr, quer dizer o G e o R, uma sequência de letras R. Então fica grrr. E quando eu estou com frio? Brrr. Esse barulho pode ser representado por letras. É o B, R, R, R. Aí também depende da ênfase que você quer dizer. Se eu tô com pouco frio, faz brrr. Se faz muito frio, você faz brrr. Muito frio. Eu posso também representar o som de uma mordida por uma palavra. Olha lá. Nhaque. E quando tá comendo muito, eu posso fazer nhaque, nhaque, nhaque. Escrever a palavra várias vezes. Agora, eu vou convidar vocês para me ajudarem a observar nas frases onde tem onomatopeias. À noite é possível ouvir o som dos sapos. O sino da igreja faz blém, blém. Brum, que frio! Espero ter te ajudado. Então, vou dar um minutinho para você observar qual das frases tem onomatopeias, que os sons estão representados através de palavras. Já volto para confirmarmos. Thank you.
certeza que você encontrou as onomatopeias. O sino da igreja faz blém, blém. Aqui o som blém, blém está representado com palavras. E brum, que frio! Então eu vou convidar vocês para que registrem as duas frases lá no seu caderno. Um tempinho para vocês. Thank you.
Então, conseguiram registrar? Tenho certeza que o caderno de vocês está bem caprichado, bem organizado. Não esqueçam de levar para a professora, para ela observar, né, que vocês continuam estudando e se dedicando. Agora, deixa o caderno ali do lado um pouquinho e nós vamos refletir e pensar sobre as palavras. Observem esta frase. Eles choram e se lamentam. Olha a imagem dos pais do Aquiles. A palavra lamentam está em vermelho. E eu quero que vocês digam para mim se significa lamentar. Será que eles estão vibrando? Será que eles vibram? Será que eles choram? Ou será que eles se alegram? Então, quando nós nos lamentamos, quer dizer que nós choramingamos, choramos, dizemos que não está tudo bem. E esta próxima frase? Uau! Exclama Aquiles. A palavra em destaque é exclama. O que tem o mesmo significado de exclama? Será que ele silencia? Ou será que ele grita? Uau! Ah, tenho certeza que você respondeu aí na sua casa. Ele grita. E agora, antes de continuar a história, eu vou fazer essa pergunta para vocês registrarem a sua hipótese. O que você acha que vai acontecer agora? Lembram que o Aquiles saiu querendo tomar um banho porque ele achava que ele não estava se sentindo bem? Quem Aquiles encontrará no rio? Eu coloquei aqui duas linhas para você tentar escrever, mas se você tiver mais ideias de quem ou o que o Aquiles encontrará, você pode continuar escrevendo. Vou dar um tempinho para vocês. Vocês não sabem o quanto curiosa eu estou para ler as hipóteses de vocês. Vamos continuar? Na margem, ele vê uma menina distraída.
Aquiles comerá a menina? O que que vocês estão pensando nesse momento? E onde está o Aquiles? Observem. Olha a carinha dele olhando para ela. E novamente você vai registrar o que Aquiles fará com a menina. Novamente eu coloquei aqui vários tracinhos para você colocar todas as ideias que você tem. E eu vou dar mais um tempinho para vocês. Fará com a menina. E eu não vou contar hoje. Vocês vão ter que vir assistir a próxima aula para saber o que aconteceu. Então, até a próxima aula. Um beijo virtual. Tchau, tchau.